Fala, galera, tranquilo? Meu nome é Bruno Nhanha e hoje eu vou falar dessa Jackson JS227 com Malagoli Phantom. Foda, né? Isso aqui então é Jackson 22-7 do meu brother Rafael Coleman, valeu aí. Então, ele deixou essa guita aqui depois de passar lá pelo Alessandro Osório, o mago luthier daqui de Pelotas. Então, essa guita foi toda regulada, ganhou um kill switch, ganhou um par de captadores novos, que são os Malagoli Phantom. Muito foda. Ela tá em Mi. Tá em drop A, na real. Então aqui tá tudo em Mi. Aqui tá tudo em Mi. Aqui tá um Lazão. Delicioso. Cordas da Dario. Então, ela é uma guita com corpo em basswood. O braço dela é em maple. A escala em rosewood, com 24 trastes. A escala de 26,5. Então, ela tá com push-pull. A elétrica, impecável, pra variar, do Osório. Vou mostrar aí pra vocês. E, cara, eu não tenho muito o que falar dela, não. Eu vou mostrar o som, né? Principalmente desses pickups fodões aí.
E aí, curtiram? Então, esse review eu liguei a Jackson no Mesa Boogie, no single Rectifier, com o Maxon antes, e eu puxei um cabo ali do Sand, do FX Loop do Mesa Boogie, do Sand eu liguei no Moore Radar, que tá ligado direto na placa de som. Então o timbre que vocês ouviram não passou por microfone nenhum, passou puramente pelo Moore. Vai rolar mais vídeo em seguida aí, relaxa. Então, gurizada, era isso. Parabéns pra Malagoli mais uma vez. Phantom, os captadores, fodão. Timbre que chama muito metal, tem muita pegada, muito ataque de paleta. Essas cordas da Dario, tem quem não goste, pra mim, assim, casou. Excelente. O Kill Switch, eu não consegui entender muito, mas há quem faça bom uso dele aí, né? Tá aí o Buckethead pra provar que dá pra usar ele legal. E eu não tenho mais o que dizer, não. Queria agradecer todo mundo pra caralho aí. Se tu ainda não é inscrito, te inscreve aí, desculpa os palavrão. Eu sou assim mesmo. E dá um joinha aí, né? Porque a gente não ganha nada com isso. Só ganha um joinha aí pra inflar o ego, talvez. Nem isso. Então era isso, gurizada. Queria agradecer aí. Valeu, até a próxima.